Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Buga das Coxinhas, ligou, chegou. 98981-2945. A melhor coxinha da cidade. Dona Make, cuidar de você deve ser sua prioridade. E com a Dona Make, isso ficou ainda mais fácil. Trabalhamos com as melhores marcas e os menores preços. Pare de se colocar em segundo plano e venha aqui na loja. Travessa 13 de maio, conhecido Beco de Santino. E fale com Sandra Viana. 99267-0235. Dona Make. Presentei amor. Sempre haverá alguém esperando por um carinho, um cuidado, um afeto, uma demonstração amorosa. E sempre haverá a Presentei Amor para dar a mão e participar desse momento especial. 98977-9912. E falar com Bruna. Auto VIP Associação, agora bem mais perto de você que mora em São Caetano. Avenida 7 de Setembro, número 28. Auto VIP Associação, proteção veicular certa para você. Facilidade, comodidade e tecnologia para te deixar muito mais tranquilo quando o assunto é estar protegido. Para ser um associado é só ligar 3736-2978 em São Caetano. 3742-1440 em Cachoeirinha. Auto VIP Associação. Quando batem as 6 horas, de joelho sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Ave Maria, Mãe de Deus, Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz nessa hora bendita. Santa, devemos suplicar a Virgem Imaculada, os enfermos vir curar.
Ave Maria, Mãe de Deus Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz, para carregar a nossa cruz. Programa Quinho Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Boa noite a todos. Queremos agradecer, primeiramente, a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares, amigos. Hoje, quinta-feira, 9 de setembro de 2021, hoje é o dia de São Pedro Claver. E eu quero parabenizar também a minha cunhada Mariluce, lá no Recife, que está aniversariando. Parabéns, Mariluce. Que Deus te abençoe e te proteja. Tá? Muito obrigado mesmo a todos vocês que estão ligados no programa Quinho Ramalho aqui pela Ativa Web TV de São Caetano, Pernambuco, para todo o Brasil e para o mundo. E hoje recebendo um cantor que eu tenho o maior carinho, é a segunda vez que ele vem aqui, tá? Já abre o programa com essa música linda, que é um hino do Nordeste, Ave Maria Sertaneja, de Luiz Gonzaga. Então é muito bom a gente tê-lo aqui de volta. Boa noite, Edu Souza. Boa noite, meu querido Quinho. Boa noite a todos os internautas. Boa noite a todos vocês que estão aí. É um prazer enorme estar de volta ao seu programa maravilhoso. Tão organizado, tão padrão, tão bacana, rapaz. O clima gostoso, leve. Muito obrigado por abrir suas portas, me convidar, estar aqui com você e com todos vocês aí em suas casas, desfrutando de momentos bons, musicais e uma boa conversa. Quero agradecer a sua presença aqui, nosso amigo Ferdinando, que está ali com a gente. Te trouxe aqui, muito obrigado. Leve o meu abraço sempre para o pessoal de Pesqueira, em nome de sua mãe. Como é o nome dela? Odaci. Odaci, um abraço carinhoso para ela. Nos encontramos lá em Luciano Churrascaria, um amor de pessoa. A gente vê quando a pessoa tem uma boa formação, uma educação. E parabéns por este filho maravilhoso, por esse artista que está aqui, para todos vocês aí. Agora, que abertura linda, Ave Maria Sertaneja. Essa música tem algo especial na tua vida e foi justamente nessa pandemia. Tem como você explicar pra gente aí? Tem sim. Essa música, eu considero a música tema das minhas lives. Eu que no começo do lockdown, ano passado, a gente tava sem nenhum tipo de opção, o que fazer, o que pensar, o que agir. Eu não pensei duas vezes, eu pensei simplesmente em Deus e em fazer alguma coisa. E o que eu fiz, o que eu pude fazer, o que tinha nas minhas mãos era esse violão, meu celular e a minha boa vontade. Então eu pensei, as pessoas estão isoladas como eu, então vamos fazer alguma coisa. Eu não tinha milhões nem toneladas de alimento, mas eu tinha a minha música e tinha meu violão e tinha a iniciativa e tinha a casa lá, a fazenda da minha mãe. Aí eu pensei, eu vou organizar aqui um momento todos os dias, para que não só eu, mas com as pessoas que estão em isolamento, a gente possa todo mundo desfrutar de momentos diários, que se tornou uma live diária, que foram 100 dias seguidos. E eu sempre cantava essa música às 6 horas. Eu começava a cantar de 5 da tarde, aí quando dava 6 horas em ponto, o que eu estivesse fazendo, eu parava e cantava essa música. Foram 100 dias e meu tema era sempre músicas alegres, uma boa conversa, uma oração, uma palavra de conforto, porque a gente nunca sabe quem está do outro lado da tela. Muita gente olha assim, ah, live, não sei o quê, mas a gente não sabe o problema da pessoa que está do outro lado da tela. Às vezes a gente subjuga, ah, live é uma coisa tão simples, mas não é tão simples. Às vezes a pessoa está isolada no canto, só uma palavra de amizade, uma palavra de conforto, conforta o coração daquela pessoa. Mais do que milhões, mais do que status, prédios. Às vezes a gente vê pessoas milionárias, isoladas, tristes. Então, quando uma palavra é direcionada, verdadeira, ela atinge as pessoas. Então, foi o que eu me propus a fazer. E sempre que eu cantava Ave Maria Nordestina, sempre me tocava uma emoção. E ainda hoje me toca, porque a gente nordestino, em especial aqui no nosso Pernambuco, a gente viveu e ainda, infelizmente, ainda estamos sendo assolados por esse mal, mas a gente viu a classe artística, em especial, um pesadelo,
que foi a primeira classe a parar. E foi os primeiros a sofrerem com tudo isso, esse veio acontecer esse mal dessa pandemia no mundo. Infelizmente, a gente se sentiu igual um passarinho com o bico amarrado. Então, eu, em fazer minhas lives, eu pensei, eu vou cantar para espantar os problemas e levar um pouco de palavra. E sempre, diariamente, comecei a organizar cenários, comecei a me organizar. E tanto que, assim, me ajudou bastante. E eu tenho certeza, pessoas ligaram para mim fazendo relatos, até de pessoas que pensaram em escoar a sua vida, em parar com a sua vida, pessoas que ligaram diretamente, obrigado, Edu. Então, isso foi o meu objetivo, porque a minha live, quando eu pensei em fazer, foi um trabalho social, musical. Porque, como eu falei agora há pouco, eu não tinha milhões, nem tinha toneladas de alimentos, mas eu tinha a minha música e a minha boa vontade. Porque muitos artistas, muitas pessoas só fazem isso por aquilo, mas às vezes esquece de direcionar a ação para a real ação. Que às vezes você quer tocar para receber o cachê, mas às vezes aquela música, aquela alegria, não tem preço, não tem valor. E nem você está num lugar, você canta uma música que a pessoa recorde aquela juventude, alguma coisa assim, isso o dinheiro nunca vai comprar. Não é verdade? Então, eu em cantar Ave Maria Nordestina, eu fazia esse translado da tarde para a noite, às 6 horas, e isso era muito especial, ainda é especial para mim. E eu me sinto muito privilegiado de fazer esse relato, porque a gente passar e contar a história de uma pandemia onde tantos amigos, pessoas, nomes, pessoas maravilhosas, jovens, que deixaram essa vida sem querer, foram para a UTI, não quero ser entubado. Terminou sendo entubado e, infelizmente, o destino trágico assolou a vida de milhões de pessoas. É tanto que a gente já vai em quase 600 mil pessoas no nosso país, sem falar no mundo. Então, isso não é uma brincadeira, isso não é uma coisa que a gente ouviu falar. A gente está vendo, eu senti na pele, minha família, minha mãe ficou internada, minha irmã foi para a UTI. Eu tive, mas foi leve, mas assim, perdi amigos meus do teatro lá em Pesqueira. Um grande amigo meu, Rogério, um grande amigo meu, produtor Gordinho, pessoa maravilhosa, que onde eu via ele tinha um sorriso no rosto, e infelizmente a pandemia veio e levou tantas e tantas. Então, eu acho que como a gente passa por situações que a gente não quer, essa pandemia foi uma delas. Então, eu simplesmente cantei para espantar o mal e não baixar a cabeça, e fazer com que as pessoas também não baixassem a cabeça. Então, sempre posicionado artisticamente, porque como pessoa, como ser humano, foi a minha contribuição, foi a minha música e a minha boa vontade. Maravilha, eu tenho certeza que você aprendeu muito com isso e todos nós aí, essa pandemia é uma lição. Pena que algumas pessoas ainda não aprenderam, mas eu sempre exalto aqui os artistas, porque os artistas, como você falou, foram os primeiros a parar, né? E tá voltando aos poucos o pessoal do circo. Quero aproveitar e mandar um abraço. Estou vendo aí meus amigos cicenses, todos voltando também. Que Deus abençoe vocês. E vocês, artistas, nós, artistas, fizemos muito isso. Desde o início da pandemia que eu falei, gente, você é artista que tem acesso ao público, façam lives, peçam cestas básicas, peçam cimento, peçam tijolo, peçam o que puder para ajudar as famílias. E foi isso que aconteceu. Então, em nome de Edu Souza, que é esse cantor maravilhoso que está aqui, e já começou o programa me emocionando com a música e agora com suas palavras, tá? Eu parabenizo todos vocês, artistas, que nessa pandemia cantaram muito, mas voluntariamente, tá? Mas agora, com essa volta, eu tenho certeza que Deus vai ser muito bom com vocês. Sempre é, mas agora vocês vão começar a faturar em cima disso, tá? Aprenderam o que é o amor, o que é estar com a família e levar alegria para as pessoas que estão em casa, né? Que a gente sabe, pessoas com depressão, pessoas que tentaram fazer alguma coisa errada. E a música consegue muita coisa. A música não tem fronteiras. É o óleo diesel da relação humana. É o combustível da felicidade. Verdade. A música é tudo isso. Vamos saltar cantando? Vamos lá. Vamos embora.
quando penso em você. Fecho os olhos de saudade, tenho tido muitas coisas, menos a felicidade. Correndo meus dedos longos em versos tristes que vento, vem aquilo a que me entrego, já me traz contentamento. Pode ser até amanhã, cedo, claro, feito dia, mas nada do que me dizem me faz sentir alegria. Eu só queria ter no mato um gosto de framboesa, pra colher entre os canteiros e esconder minha tristeza. Ainda sou teimoso pra tanta tristeza. Deixamos de coisas, cuidemos da vida, e não chega a morte ou coisa parecida. Nos arrastamos sem ter visto a vida. Só queria ter no mato um gosto de framboesa, pra colher entre os canteiros e esconder minha tristeza. Ainda só temos a tanta tristeza. Deixamos de coisas, escondemos da vida, e não chega a morte ou coisa parecida. Nos arrastamos pra ter visto a vida. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de toco, é um canto sozinho. São as águas de março deixando o verão, a promessa de vida em nosso coração. Eita, que maravilha! Essa música linda, Canteiros, nosso amigo Fagner. Música linda. Gente, quando a gente leva a música até vocês, né? Ela vai também muitas vezes em forma de oração. E eu sei que ao fazer essas lives, né? Foram 100 lives, não é isso? 193. 193 lives. E ainda não parei, não. Ainda não parou e não vai parar nunca, tá? É, todo domingo. Se Deus às quiser. 8 horas, às 20 horas. Então explica um pouco aí pra gente essa... Eu sei que você não só levou a música, você levou também a palavra de Deus, que é muito mais importante isso. Do que tudo, né? Eu sempre cantava o MPB, minhas músicas autorais, o forrozinho Luiz Gonzaga. E também, ao cantar Ave Maria Nordestina, eu parava, colocava a Bíblia, lia um trecho. Abria em qualquer lugar na Bíblia e lia um trecho. E fazia uma reflexão em cima daquilo, da palavra. E era muito interessante a interação das pessoas. As pessoas, às vezes, comentavam comigo, a gente fazia quase uma sala virtual. E era muito interessante, porque ainda hoje, nas minhas lives, eu não estou fazendo mais igual. Eu não canto mais às 5 horas da tarde, até às 5h30, às 6h30. Mas, ao terminar toda live, eu sempre faço, eu solto um pensamento, uma passagem da Bíblia, em um trechinho. E, ao final, eu faço uma reflexão junto às pessoas. Hoje, a gente tem essa forma mais para cima, porque não é como antigamente, a gente precisa sempre estar migrando de situações, porque como eu fazia com violão e o celular, bacana, era simples, mas foi começando a ganhar, tomar proporções, o pessoal começou a patrocinar, querendo o meu querido Ferdinando Ferreira, que hoje aqui está presente, grande, quero mandar até um abração para ele aí, grande empresário, acredita muito no trabalho do Edu Souza, não só meu, mas de outros artistas também. E outros empresários de Pesqueira, da Bahia, a de Recife, vieram até a minha, Edu, o que é que tá precisando aí? Vamos dar uma investida, vamos ajeitar, vamos... Então, assim, isso tudo foi acontecendo e a live do Edu Souza foi uma força que, primeiramente, Deus, e me ajudou a superar todo aquele isolamento que a gente passou. Eu comecei a testar coisas, a tocar coisas, a brincar com coisas, a inovar coisas, assim. Nas primeiras 7 semanas foram 7 instrumentos diferentes. Cada semana era um instrumento.
Teve a primeira semana do violão, depois foi para o cavaquinho, depois a sanfona, depois a semana toda, viu? A semana todinha tocando instrumento, cada instrumento. Aí depois foi o contrabaixo, depois foi o teclado, depois foi o cavaquinho, não sei se já, a guitarra, depois o piano e, por último, a voz. Aí eu parei de tocar, fiquei só cantando, aí coloquei os playbacks, aí comecei fazendo assim com os playbacks e tocando só alguns momentos. Mas assim, sempre inovando, sempre procurando fazer coisas diferentes. E como eu fiz a primeira vez com o violão e o celular, eu fiz dentro do roçado. Eita, que massa, do jeito que eu gosto. Dentro do roçado. E aqui por trás tinha o pôr do sol. Aqui o celular e o pôr do sol aqui acontecendo. E o interessante, Quinho, é que muita gente gostava de ouvir cantar e tal, mas tem outras pessoas que ficavam vendo ali, torcendo para dar errado. Mas quando as muriçocas começavam, era lá no meio do tempo mesmo, assim, as muriçocas começavam, vinha e picava, que eu dava as tapas na minha cara. Eita! Aí era bem cômico aquilo, eu achava engraçado. E as pessoas também riam, e isso tudo acontecia, porque a arte, você sabe, né? Não é só para a gente adorar, em achar bonito, em achar que é bacana. É a gente sorrir. Você sabe que do circo mesmo, eu já fiz palhaçaria, eu sei que qualquer ação que vem uma reação, principalmente positiva, é válida. A gente sabe que o sorriso é também um objetivo do artista, né? E eu achava muito interessante que as pessoas diziam, hoje vai cantar com a muriçoca. Eu cantando aqui, a muriçoca, aí feliz, pegava aqui. Diretamente com a natureza. Diretamente com a natureza. É verdade. Então eu acho muito bacana isso. E eu com medo do Souza, algumas pessoas chegaram a me criticar. Disse, rapaz, fazer live todo dia? É doido? Não sei o quê. Tanta live, pra que tanta live? Você não sabe, porque você não tá precisando, mas tem pessoas que vão precisar. Com certeza. E não precisa das minhas lives, porque geralmente, se você precisar, você possa, na sua situação, não seja a mesma de hoje. É verdade, com certeza, é muito bom. Eu quero até parabenizar também Elba Ramalho, essa grande artista maravilhosa, que completou agora a sua, em agosto, 70 anos, e todos os dias ela faz a live, 3 horas da tarde, com o Texto da Misericórdia, diretamente da sua residência. Então, Elba, parabéns, e parabéns a todas as pessoas que compartilham com ela esse momento e que compartilharam também com Edu Souza e que ainda vão continuar compartilhando com a gente, tá? Muito obrigado ao pessoal que vem aí curtindo, seguindo as páginas também no meu Instagram, os vídeos que eu tô fazendo lá na Serra do Zumba, Serra do Retiro. Eu adoro também essa coisa de ligação com a natureza, tá? E lembrando que agora no dia 11, tá? Que é a Emancipação Política de São Caetano, teremos uma corrida aqui no centro da cidade. Um abraço para Heraldo Freitas, que é o secretário de esporte, né? Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte. E ele ficou com a parte do esporte. Grande amigo, Heraldo. Então vai ter a Corrida São Caetano, 11 de setembro, sábado, viu, gente? É isso aí, a saída e chegada lá no centro. Tá, né? Não é isso? Aí, 8 horas da manhã. Tá certo? Isso aí no dia 11, no sábado. E eu também vou estar na corrida e vou estar lá no campo, porque vai ter o torneio lá no campo. E à tarde vou para a Serra do Zumba, porque também vai ter 11 e 12, rapel, lá no Eco Camp Maratona do nosso amigo Enio. Então vocês não podem perder, um final de semana super legal. E eu quero aproveitar e mandar um abraço bem carinhoso aqui para o pessoal da Estação ABC, que é um programa maravilhoso lá em São Bernardo do Campo, São Caetano do Sul e também Santo André, tá? Que vai fazer uma conexão com São Caetano aqui e também com São Caetano no Pará. Então vai ser um trabalho maravilhoso, um abraço bem grande para o nosso amigo Humberto Pastore, que está nesse comando aí. Vamos fazer um trabalho maravilhoso de divulgar nossas cidades, tá? Muito obrigado e eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço para o pessoal de Crateús, um abraço para vocês. Fabrício, um abraço para tu. Minha amiga cantora Paula Santana, que vai estar comigo no final do mês, se Deus quiser. Um beijo para você, Paula. É de Nalva Joventina. Estou mesmo precisando muito. Então está aí essa música em forma de oração, em forma de alegria para você, minha amiga Ednalva Joventina. Um abraço carinhoso. Minha prima Rita Bezerra, beijo para você, Rita. Verinha lá em Recife, um beijo para você, para Quiterinha. Muito obrigado pelo teu carinho, pela tua ajuda sempre. Isabel Nascimento, outra grande força para mim, muito obrigado. Fernando Ferreira, que está aqui com a gente, lá da cidade de Pesqueira. Muito obrigado, viu? Fabiana Barbosa,
Carlinhos Albuquerque, da C3 Produtora. Um abraço pra tu, Carlinhos. Muito obrigado. Alô, Carlinhos. Abraço, meu querido. Eliminação C3, viu? É isso aí. Parceiro, isso aí eu conheço e confio, garanto a vocês. O trabalho é de primeira. Alô, Carlinhos. Aquele abraço. Um abraço. Grande parceiro, viu? Um abraço. Ele curte tudo, compartilha tudo. Caetano do Gás, meu amigo. Um abraço pra você, viu? Tudo de bom. Pessoal da Glória Day Cerimonial, Eliane Senna e família, Ramiro Silva, Maria José, Zezé, minha prima, um abraço carinhoso, Lurdinha, um abraço para você, Lurdinha, Jessivaldo Pereira, gente, ó, quem tiver precisando de um eletricista, vai lá no meu Facebook, ó, Jessivaldo Pereira, tá bom? É o esposo de Neves, tá? Os dois desempregados, tá? Então é muito importante a gente fazer essa divulgação aqui, tá? Quando eu encontro com eles, eles agradecem. Então vamos continuar divulgando, muita gente desempregada nesse Brasil, tá bom? José de Gidomar, boa noite, Quinho Ramalho, só você mesmo para fazer e trazer alegria pra gente. Parabéns, meu amigo, um abraço para todos vocês aí no programa. Obrigado, Zezé, obrigado, Gidomar, toda a tua família, o pessoal da Chácara Padre Cícero, tá? Zezé, eu quero aproveitar e mandar um abraço pra, também para Bernadete Duarte e Joãozinho. Alô, dona Bernadete, aquele abraço para a senhora, minha querida. Forrozeira, gente boa demais. Ela e seu João. Boa. E toda a família dela, os filhos dela são gente boa demais também. Família linda, Bernadete. Família maravilhosa. Alô, dona Bernadete, empresária forte. Então aí, um abraço para Zezé, para Jessivaldo, Helenildo José, Ramiro. Valeu, Ramiro. Muito obrigado. Gori Vieira, lá do blog Belo Jardim. Muito obrigado. Estou muito feliz que você voltou a trabalhar, viu? Coisa boa, graças a Deus. Carlinhos está falando. Sou fã desse cara, Carlinhos da CT. Carlinhos, sempre dá uma força lá na live. Quando ele entra, rapaz, o negócio vale é para cima. O bicho graças é desenrolado. A Deus, coisa boa, né? Quanto mais gente compartilhar, melhor ainda. Vera Lúcia, um beijo para tu. Meu amigo da Ponta de Serra, que mora aqui em São Caetano, Elias Nascimento. Melhoras para sua mãe, um abraço para o teu pai, para teus irmãos, todo mundo, viu? Olha, 11:12 tem rapel, tem trilha lá na Serra do Zumba, hein? Vamos embora para lá. Fabrício, um abraço para tu, viu? Muito obrigado pelo carinho sempre. Falar em Fabrício, quero mandar um abraço para Fabrício, tá? Lá da Auto VIP, né? E o meu amigo Amarildo, que esteve aqui com a gente, amaram aqui o estúdio, mandaram um abraço para Maico, mandaram um abraço para todos que fazem aqui a Ativo Web TV. Então, muito obrigado. Ivanildo Barbosa, parabéns pelo belíssimo programa aqui. Ivanildo de João Alfredo, um abraço para João Alfredo, para você, Ivanildo. E também para o meu amigo Filomeno, que trabalhou comigo na CELP. Um abraço para o pessoal de João Alfredo. Dudu Lira, programa tá show, Quinho. Neve Silva, a esposa de Jefferson, ela já entrou aqui, ó. Boa noite, meu amor. Quinho Ramalho, te amo. Eu também, Neve, viu? Tô aqui torcendo pra você trabalhar, pra o Jessivaldo também entrar. Tudo de bom, tá? Muito obrigado mesmo, de coração. E a única forma que a gente tem de agradecer a vocês é cantando com vocês. É do Souza, ao vivo. Onde a máquina me leva não há nada, horizontes e fronteiras são iguais. Se agora tudo que eu mais quero já ficou pra trás, ai, quem me dera encontrar contigo agora e esquecer as curvas dessa estrada. Eu prefiro sonhar com os rios e lavar a minha alma. Mas de repente a velocidade chora, não vejo a hora de voltar pra casa. A luz do teu olhar no fim do túnel e no espelho a minha solidão. O céu da ilusão que não se apaga, a música do vento que não para. Será que a luz do teu destino vai me encontrar? Vejo a manhã de sol entrando em casa, iluminando os gritos das crianças. Os momentos mais bonitos da lembrança não vão se apagar. Ai, quem me dera encontrar um
contigo agora e esquecer as curvas dessa estrada. Eu prefiro sonhar com os rios e lavar a minha alma. Alguém sentado à beira do caminho jamais entenderá o que é que eu sinto agora. Sou levado pelo movimento que a tua falta faz. Havia tanta paz, o teu carinho na despedida fez um dia lindo. Nem sabe tudo estará sorrindo quando eu voltar. Do Souza ao vivo, hein? Direto de Pesqueira, terra do Doce da Renda. Eita, terra que eu gosto, viu? Pense numa cidade maravilhosa. Quando eu estive lá com o circo, só deixei grandes amigos. Um abraço a toda essa galera linda da cidade de Pesqueira, tá? Muito obrigado pelo carinho de vocês. Recebam o circo de braços abertos, porque o circo tá voltando, a alegria. E é a maior comunicação com o público, direta, é o circo, seus artistas. Então, a gente vai para o nosso intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Edu Souza para vocês. Não sai daí, não. Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 9-9497-5166 ou 98956-5055. Internet e Telecom, mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Panificadora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, salgados, diversos tipos de lanches, variados sucos. Uma deliciosa sopa no final da tarde. Cuscuz recheado e sanduíches. O melhor pão da cidade você encontra na Panificadora Bom Jesus, aqui no centro da cidade. Em frente à Movelaria Santo Antônio. Organização Claudinho, Daiane, Cláudio da Padaria e Arineide. WhatsApp 99969-6614. Panificadora Bom Jesus. DJ
Joelly Jeans. Vendemos no atacado para você, lojistas e consultoras. Conhecidas sacoleiras. Fica na rua José Luiz da Silveira Barros, número 122, no centro de Cupira. Atendemos pelo WhatsApp DDD 819-9828-9533. Joelly Jeans. Almeida e Ramos Odontologia. Temos o melhor para a sua saúde bucal. Procedimentos estéticos, botox, preenchimentos, lábios, rugas e etc. Venha manter o seu sorriso bonito e saudável. Restaurações, cirurgias, clareamento, próteses, tratamento de canal. Valorize o seu sorriso. Confiança, segurança e conforto te esperam aqui. Na Almeida e Ramos Odontologia. Venha conferir. Almeida e Ramos Odontologia, Praça Josué Gomes, ao lado do Banco do Brasil, em São Caetano. Fone 99375-9550, marque a sua consulta. Somos Almeida e Ramos Odontologia. Alfa Energia Solar. Economize até 95% na sua conta de energia. Vejam as vantagens: valorização do imóvel, economia imediata, durabilidade, confiabilidade, proteção contra reajustes tarifários. Financie até 100% do valor sem entrada, até 90 dias para começar a pagar. O orçamento é grátis. Organização: Reinaldo Pontes e Antônio Neto. WhatsApp 981833269 99509-9955. Alfa Energia Solar. Auto VIP Associação. Agora bem mais perto de você que mora em São Caetano. Avenida 7 de Setembro, número 28. Auto VIP Associação. Proteção veicular certa para você. Facilidade, comodidade e tecnologia para te deixar muito mais tranquilo quando o assunto é estar protegido. Para ser um associado, é só ligar 3736-2978 em São Caetano, 3742-1440 em Cachoeirinha. Auto VIP Associação. Estamos de volta com o programa aqui, o Ramalho, aqui pela Ativa Web TV, direto de São Caetano, Pernambuco, Brasil. E mandar um abraço para Campina Grande, meu amigo Amarildo, tá? Fabrício, todos que fazem Auto VIP Associação, que hoje está inaugurando uma loja lá em Campina Grande, na terra de Juliette. Amarildo, um abraço bem grande para você. Sucesso e muito obrigado pelo apoio à cultura, viu? Que Deus te abençoe. Muito obrigado de coração, Amarildo Batista. Muito obrigado também a todos vocês da cidade de Pesqueira, marcando presença. Neves Silva, muito obrigado. Também te amo muito, Neves. Muito obrigado pelo carinho. Elias Nascimento. Mamá dos Teclados, grande artista. Tá me devendo uma visita, hein? Já convidei tanto para vir para cá, ó. O rei das cabritinhas, hein? Vem para cá, Mamá dos Teclados, viu? E também o meu amigo CJ dos Teclados, marcando presença. Cícera Lopes, muito obrigado, Cícera. Lá de Itapiraim. Eita, adoro aquela vila. Nina Ferreira, minha prima, um abraço para Sebastiana, melhoras para ela, para Ângela, para tia Marina, pessoal do Tapiraim, Maniçoba e Santa Luzia, que eu estive essa semana lá porque teve a eleição do sindicato. Eu fiz propaganda em todo canto e fui muito bem recebido. Onde eu paro, é lanche, é conversa. Um abraço para todos vocês. Eu amo a Zona Rural de São Caetano. Vocês são show. Um abraço bem carinhoso. Luan Forró Estilizado te mandou um alô, vou te mandar o vídeo no WhatsApp. Eita, Maildo, obrigado, viu? Eu estou no ar agora com o programa, mas quando terminar aqui, tá bom? Eu vou assistir. E se você mandar agora, a gente já posta aqui no programa, beleza? Pode mandar aí pelo WhatsApp, eu mando aqui para o meu amigo Maico. Tu tem, Maico, o WhatsApp de Amarildo? Pronto, manda aí para o WhatsApp de Maico, aqui da Ativa TV. E aí a gente vai escutar aí o áudio de Luan, do Forró Estilizado, que está lá na inauguração da Auto VIP em Campina Grande. Eita, Paraíba, Paraíba, meu amor, eu estava de saída, mas eu vou ficar. Eu amo a Paraíba, Campina Grande é show.
Márcia Santiago de Caruaru, um beijo pra tu. E o pessoal de Pesqueira que tá curtindo é Edu Souza. Isso aí. Rapaz, esse cara é multi-instrumentista, viu? Eu aqui no intervalo conversando com ele, explica aí um pouquinho essa tua parada, com quem tu aprendeu, quem te inspirou, passou por alguma escola. Me conta aí essa inspiração aí. Quinho, pra te falar a verdade, quem me ensinou, quem me inspirou foi a vida mesmo. Eu tive que migrar para outros instrumentos justamente pela questão de sobrevivência. Mas qual foi o primeiro instrumento que você tocou? O meu primeiro instrumento foi a guitarra. Eu fazia umas bases aí, toquei muitos anos com as bandas, inclusive aqui com o nosso eterno finado João Caetano, que eu tenho sempre no meu coração uma grande influência. Prova de Amor, não era a banda dele? É... Prova de Fogo. Flor da Macambira. Era isso. E aí, uma referência muito grande, uma amizade que eu tenho, que eu construí, aprendi muita coisa com ele, era um grande compositor e me ensinou muitas coisas. E toquei guitarra por quase 10 anos. Aí depois eu fui para o teclado, comecei a tirar a festa de tecladista com os caras. Aí os caras que cantavam ficavam embriagados. Aí deixava eu sozinho com o teclado lá. Eu tocava uma soladozinha aqui. Meu Deus do céu. E agora, o que é que eu faço? O que é que eu faço? O que é que eu faço? Aí comecei montando um repertóriozinho. Aí depois eu comecei a querer fazer minha banda. Aí eu já tirava festa com outras bandas de guitarra, de teclado. Aí eu comecei a procurar um contrabaixo. Tocava um violãozinho também. Aí lá atrás, quando eu comecei na influência do meu avô, eu bati uns cavaquinhos na turma de pagode. E sempre... procurava tocar algum outro instrumento, justamente para nunca ficar estacionado na situação. E como eu falei agora há pouco, a vida me ensinou que ou você tem sempre o plano B para você migrar para várias imprevistos que a vida te põe, ou você vai ficar sempre esperando alguma coisa. E eu criei um Edu Souza, formei um Edu Souza, um cantor, onde que você contratou o Edu Souza, ele vai. Com banda, sem banda, com teclado, com violão, só com celular, batendo palma, com pandeiro. Mas o show vai ter. Então, eu já passei por situações onde o cara fala pra mim assim, em cima do show, ó, não vou tocar não teclado. É e eu olhar assim, rapaz, eu não vou tocar teclado não. Vou tocar todo mundo pro ensaio, vamos lá. Agora eu vou ensaiar tocando teclado. E a gente tocar o show, inclusive tá no YouTube, no meu canal lá, Edu Souza Muti, esse show. E eu toquei com a banda completa, bateria, baixo, que muitas pessoas falam aí do Souza e banda, mas realmente a gente tem a banda. Eu migro para situações como eu tenho um repertório de violão e voz, eu tenho um repertório de teclado e voz, eu tenho um repertório de pé de serra com a sanfona, eu tenho um repertório de orquestra com a banda, eu tenho um repertório de rock com a banda, e eu tenho um repertório de carnaval com a banda. Então, assim, e tem a banda também Chicote de Couro, que eu sou vocalista aqui, que é de forró. Já veio muito pra cá. E já cantei um bocado de vez aqui com o Chicote. E a gente, eu criei o Edu Souza dessa forma, onde ele nunca vai estar esperando alguma coisa. Ele sempre vai puxar. Sempre ele vai estar. O pessoal que quiser acompanhe. Quem não, vá em casa, deixa, vai ficar a dormir. Ou quem tiver com problema, eu vou, toco o show. Garanto o show. Concordo com você. O público, quem tá pagando a mesa, quem tá pagando o ingresso, tá? Quem tá contratando o artista. Tem nada a ver se o sanfoneiro bebeu, né? Se o zabumbeiro bebeu, se o trianguista, o baterista, né? Não importa. A banda tá ali, tem uma responsabilidade, tem que ir. Então é muito bonito isso aí, essa parte aí do nosso Edu Souza, que sirva de exemplo para outros artistas. Eu tenho encontrado com alguns amigos meus, né? Que não estão mais com as bandas, estão só fazendo voz e violão e que estão gostando, viu? Estão fazendo voz e violão, estão fazendo só o playback. Sabe por quê? Porque algumas pessoas que tocam instrumento nos deixam nas mãos. Então isso é muito ruim. Deixar o artista na mão é complicado, viu? Você fazer a frente. Porque nós, cantores, nós fazemos a frente da banda. Então, a partir do que você faz a frente da banda, que o pessoal está ali contratando, né? Se uma pessoa da banda não for, atrapalha a gente. Então é muito complicado. Então, que sirva de exemplo isso aí para muitos artistas, tá? Tenham respeito pelo seu público, porque aí vai o respeito para você mesmo. E tocando sanfona, tem um fato curioso também. Eu não tocava sanfona, eu sempre tocava teclado. Aí teve um determinado ano, 2014, no São João 23. Aí eu saí com a banda completa.
Aí aconteceu o quê? O sanfoneiro no palco pegou uma briga com o mesário. A hora assim, eu olhei, minha nossa senhora, o que, é que aconteceu aqui? Ah, não vou tocar mais. Não. É só para 23, sanfona. Tu vai deixar a gente na mão. Disse, já desci do palco. Tá certo, então pode ir embora. Aí eu falei pro tecladista lá, que a gente era a banda completa. Tecladista, valoriza a sanfona aí, deixa os metais, faz o acorde aí com a mão cheia. As duas. Disse, tranquilo, Edu, beleza. O cara desceu. Eu não passei para o público, o que aconteceu? A gente deu um show, tal, tal. Eu jurei no meu coração e disse, mas nunca na minha vida eu passo por essa. É verdade. Com 15 dias eu corri atrás, já tinha uma sanfonazinha para brincar e comecei estudando. No 2014, 2015, 2016, 17, 18 e 19, 5 anos seguidos, eu fui o meu sanfoneiro. Nos primeiros, arrastando. Como a gente sabe que instrumento de acordeão não é simples. E assim, mas nos outros já foi mais livre, já fui tocando com as baixarias, coisa do tal. E assim, hoje eu posso até convidar um sanfoneiro para tocar com a banda de Souza, mas se ele não vir também não vai fazer falta, não. Beleza. E não me acho um bom sanfoneiro, mas eu acho o cara que está ali, presente, que faz o acorde, que faz... Mas é o que é que a gente precisa? É de ter essa segurança. E muitos cantores não prestam atenção, não param para pensar que ele ser independente, tocar um instrumento, a importância que isso representa para a banda. Ah, e você canta em quê? Eu canto em ré. Ah, eu canto em dó. Canto em lá. Eu canto em sol. Isso já é um meio caminho andado. Muitos cantores não prestam atenção nesse detalhe. Ah, eu canto. Com a música. Ah, que nem original. Isso para o músico fica uma coisa muito confusa. Assim. Okay. Original, que música? Se ele der o acorde, já fica mais fácil. É. Então, eu, quando eu formei o Edu Souza, eu vim da harmonia para o canto. E hoje, ainda eu faço faculdade de canto aqui em Belo Jardim. Que mara. E estou no quinto período. Estou tentando aí, porque está remoto, né? A gente se afastou. Faço licenciatura em canto. Parabéns. Inclusive, tem um grande amigo aqui, Dejaí, que se formou lá. É o proprietário do Betel, supermercado. Isso, um grande maestro. E aqui, até, e Mozart Vieira foi um... E Mozart foi meu professor também. Foi um dos criadores para que essa faculdade de música se estabelecesse lá em Belo Jardim. Eu estava terminando no agropecuário em Belo Jardim, quando o Mozart, com as articulações dele, um cara que tem meu respeito, minha admiração, foi meu professor de música, estudei em agropecuária com ele. E quero mandar um abraço para ele, para a Cris, sua esposa. Com certeza. E essas pessoas moram no meu coração, em São Caetano aqui. São pessoas maravilhosas. Então, você tem uma amizade grande aqui, Luciano da Churrascaria. Ave Maria, né? Luciano, Dona Bernadette. Luciano é um irmão que eu tenho aqui. Verdade. É uma pessoa que onde tiver, eu sempre falo com ele. Faço questão de passar aqui, quando a gente vai para outros programas pro lado aqui do Recife, em Caruaru. Eu faço sempre questão de estar junto dele. Luciano sempre me apoia, sempre me dá um apoio, inclusive nas lives também. E é um irmão que eu tenho aqui em São Caetano que... Há muitos anos eu vim cantando no aniversário dele, né? A gente faz a festa, ela faz a pelada. Cara, é uma alegria. É muito bom. Luciano, um abraço pra você, pra Neguinho, pra toda a família aí de Luciano Churrascaria. Muito a Neia obrigado. Também, a sua esposa, a esposa do Luciano. Leia. Nativa, todo mundo. Filho lá. Vamos lá, vamos fazer um. Eu observei que você trocou agora do violão para o teclado. Tem alguma coisa nova, alguma novidade aí, algum lançamento? Fala aí pra gente. Exclusiva. Essa música que eu vou lançar. Eu não cantei em lugar nenhum. Eu compus um violão. Certo. Eu fiz as arranjos, tal, tal. E vou lançar pela primeira vez, nem em vídeo em casa ensaiando. Eu vou lançar em primeira mão aqui. No programa aqui em Ramalho. Ativa a FTV, vamos embora. Ao vivo, Edu Souza. Programa aqui em Ramalho. Teu beijo me alimenta no quarto de manhã.
Souza. Programa aqui, Ramalho. Veio cibernética, mas se tornou real. Com um sorriso e um corpo tão ardente, tipo tiro fatal. Nossos corpos se encaixam, feito roupa na gaveta. Nosso amor tá embalado, bem mais rápido que o cometa. É feito mel, teu beijo me alimenta, num quarto de motel. É feito mel, te vejo em paraíso, me sinto quase no céu. É feito mel, teu beijo me alimenta, no quarto de motel. É feito mel, te vejo em paraíso, vencido quase no céu. Eita, que o rapaz estava inspirado com essa música, viu? Feito mel. Lançamento exclusivo da Edu Souza, aqui no programa aqui, Ramalho. Que massa. E daqui a mais ou menos uma hora, vai estar aí no YouTube para todos vocês, com essa produção massa da Ativo Web TV, nosso amigo Maico. Muito obrigado pelo carinho sempre aqui com nossos artistas. Buga das Coxinhas, que já trouxe o nosso lanche. Um abraço para tu, Buga. Quero agradecer de coração a todos os patrocinadores, tá? A gente vai agora para o nosso intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Não sai daí não, hein? Farmácia Bom Jesus, sempre trabalhando para atender melhor o seu cliente. Medicamentos éticos e genéricos, perfumaria, fraldas, adulto e infantil, oferecemos o melhor atendimento para a sua família. Aferição de pressão e teste glicêmico. Carrascaria e lanchonete, 10 anos servindo os melhores pratos. Self-service sem balança e o melhor rodízio da região. Café da manhã, almoço, janta e lanches diversos. Temos também lojas de conveniência. Qualidade e bom atendimento você encontra em Luciano Churrascaria e Lanchonete, BR-232, em São Caetano, em frente ao Leia Nascimento, corretora de imóveis. Sua chave para novas conquistas. Fone na Avenida Luiz Coimbra, aqui em São Caetano. Filiais, Toritama, Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe. Organização, Fátima e Lula. Movelaria Santo Antônio, conforto e qualidade para o seu lar. Quem tem o carnê Torres já tem crediário pré-aprovado. Sem entrada, parcela para 30 dias, no cartão 12 vezes sem juros. Movelaria Santo Antônio, ao lado da farmácia Bom Jesus. Trabalhamos com todos os tipos de cartões e financeira Torres. Organização, Medinho e Daniela. JL Camisaria Jeans, fabricados com rigoroso controle de qualidade e tecidos de primeira linha, padrão masculino, feminino e infantil. Locais de vendas, Moda Center Santa Cruz, Caruaru, na Feira da Fundac. Conforto e elegância, JL Camisaria Jeans, fone 99327-9907, 99154-0763. Falar com Alexandre ou Cid Cleia. JL Camisaria.
Supermercado Nova Esperança, o menor preço da cidade, onde você encontra frutas e verduras, frigorífico, enlatados, materiais de limpeza, cosméticos e perfumaria. Gêneros alimentícios com toda a variedade que você precisa. Supermercado Nova Esperança, comodidade para você e sua família. Fica na Praça Josué Gomes, em frente à Prefeitura de São Caetano. Organização Luciano do Mercado e Mabel. Farmácia São Caetano, a pioneira da cidade, desde 1945, cuidando da nossa saúde. Genéricos, similares, éticos e medicamentos em geral. Atendemos também pela farmácia popular, colesterol, diabetes, pressão e asma, todos gratuito. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças e adultos. Entrega a domicílio e aceitamos todos os cartões. Farmácia São Caetano fica na Rua Olindino Santino, no coração da cidade. Organização Gilvan Marquini. Criança é tudo. Kit maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Precisou de gás, ligue Caetano do Gás 99272-3190 ou pelo WhatsApp 99313-8964. Atendemos de 7 horas da manhã às 8 horas da noite, de domingo a domingo. Dividimos em até duas vezes sem juros no cartão e também trabalhamos com Pix. Temos gás e água mineral. A entrega mais rápida da cidade. Ligou, chegou. Caetano do Gás. Glória Day Cerimonial. Auxilia o planejamento e montagem do seu evento, para que aconteça tudo perfeitamente. A melhor parte do sonho é quando percebemos que é possível realizá-lo. Acesse arroba cerimonial Glória Day. Contato 99410-2911. Falar com Eliane Sena. Magazine Noêmia, em São Caetano, a maior loja do interior de Pernambuco. Móveis eletro, eletrodomésticos, decorações, tapetes, colchões, cama, mesa e banho, bicicletas, artigos religiosos, lustres, cortinas, estofados, travesseiros e muito mais. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito, no preço de à vista, entrega e montagem gratuita. Siga-nos nas redes sociais, Face e Instagram, Magazine Noêmia. Atendemos pelo WhatsApp 99169-0038 ou pelo fixo 3736-1686. Organização Airon e Gleiciane. Dona Make, cuidar de você deve ser sua prioridade e com a Dona Make isso ficou ainda mais fácil. Trabalhamos com as melhores marcas e os menores preços. Pare de se colocar em segundo plano e venha aqui na loja, Travessa 13 de Maio, conhecido Beco de Santino, e fale com Sandra Viana, 99267-0235. Dona Make. Presentei amor. Sempre haverá alguém esperando por um carinho, um cuidado, um afeto, uma demonstração amorosa. E sempre haverá a Presentei Amor para dar a mão e participar desse momento especial. 98977-9912 e falar com Bruna. Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente. Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Sua família vai ser atendida por excelentes profissionais de diversas áreas e, se preferir, até por chamada de vídeo. E com a maior comodidade. As clínicas estão nas maiores cidades do Brasil, então tem sempre um aperto de você. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. O Amor Saúde está sempre pronto para cuidar da sua família, igual você. Amor Saúde. Quem ama, cuida. Viajar com Edu Souza.
diferença se ele não te ama? Esqueça se ele não te quer. Não chores mais, não sofra assim, porque eu posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer. Que orvalho te faz sofrer e até chorar. Eita, meu Deus. Bonito. Não chores mais, meu bem. Joaquim! Deixa isso tudo e vem brincar de amor, hey, hey, de amor, oh meu bem. Marquinho, me disse que existe por aí alguém que tão sozinho vive sem ninguém, sem ninguém, sem ninguém. Assim, ó. Vá! É do Souza ao vivo. Se você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo, se enganou, meu bem. Pode vir quente que eu estou fervendo. Quem arrumar o nome dele? Pague! Se você quer brigar e acha que com isso estou perdendo, é do Souza, programa aqui, Ramalho. Ativa! Web TV! Pode vir quente que eu estou se é fervendo. Sintoniza aí, menino! E pode tirar o seu time de campo. Meu coração é de um tamanho de um trem. Iguais a você, eu já peguei mais de 100. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pouquinho de você. E acha que com isso estou perdendo? Se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Que Romário do Souza. Eita, que viagem, viu, meu Deus do céu. Meu amor, que quem mais te amou fui eu. Sempre foi o seu calor que minha alma aqueceu. Vivo sonho para dois, viveremos a cantar o amor de Ana. Sem querer, quase sempre eu vou. Aqui, não consigo te esquecer. Oh, Diana, vem sonhar. Eu te espero. Vem, amor, vem trazer o teu calor. Vem vir
chão. Menino, que viagem agora, hein? No improviso, obrigado aí, coisa boa. E essa música de Ana lembra muito minha mãe, viu? Que é emocionado aqui. Eu quero aproveitar e mandar um abraço aí para o pessoal do Mercadinho São Lucas, lá em Pesqueira, né? Cristina, que é esposa de Ferdinando aqui, que está aqui marcando presença, muito obrigado, tá? E obrigado, viu? Pessoal do Mercadinho São Lucas, pelo apoio a esse grande artista Edu Souza, e a cultura também de Pesqueira. Muito obrigado. Quem apoia a cultura faz a cidade crescer. Eu sempre falo isso. Gente, ó, nós estamos aí com o programa do Pastor Hélio, sábado, né, Maico? Vê aí a live aí. Sábado às 20 horas, ao vivo no Facebook da Ativa Web TV, com 3 convidados, tá? Eu tô sem o óculos, não? Deixa eu ver se eu colocar o óculos. Missionária Nice Santos. Diga lá. Missionária Nice Santos. Né? Bárbara Ellen, tá? E Wanderson Evelyn, é? Eita, nome bonito danado. Pois então, 3 convidados aí maravilhosos no programa do Pastor Hélio, sábado às 20 horas. Essa semana passei por ele lá no viaduto. Pastor Hélio, um abraço bem grande para você, para tua família. Quando eu estiver passando, que precisar de alguma coisa, ó, pode contar com Quinho Ramalho, viu? Para ir para algum lugar aqui em São Caetano, algum trabalho da sua igreja, tá? Teus fiéis. Estamos aqui para nos servir uns aos outros, beleza? E agradecer também ao pessoal que tem colaborado com as cestas básicas para o programa Quinho Ramalho. Muito obrigado. Estive essa semana na Serra do Retiro, tá? Com o pessoal lá. Levei também as roupinhas que a gente ganhou. E ontem eu estive na Vila Irmã Dulce. Fui levar uma cama de casal e um colchão que nós ganhamos. E entreguei também para uma criança especial a cadeira de banho. Beleza? Muito obrigado a vocês, doadores, pediram para mim não falar o nome, tá? Eu sempre coloco as fotos aqui porque eu gosto, é uma maneira de incentivar as pessoas a fazerem as doações, beleza? Servir é a tarefa das grandes almas. Quero também mandar um abraço carinhoso para Rilson, lá em Caruaru, que tem feito aí o sopão também para o pessoal, tem entregue muitos donativos, alimentos, brinquedos, ele sempre posta lá, tá? E eu tô sempre ali, tá? É o que tem o blog aí, não, que tem a empresa gráfica na mão, não é isso? E Cari Canecas, né? Que fez as canecas de Quinho Ramalho. Então, um abraço, Rilson, para você e para toda a tua equipe, todo esse pessoal aí que faz esse trabalho maravilhoso na cidade de Caruaru e toda a região. Quinho Ramalho, manda um alô para Florismar, da divulgação de Caruaru, Pernambuco. Um abraço, viu? Para você, José Florismar. A turma de Pesqueira, do Paraíso Construção, lá, marcando peso. Aí, um abraço para a galera do Paraíso da Construção, em peso assistindo. Graças a Deus. Um abraço, turma de Pesqueira. Um abraço aí, Milton Flávio. Valeu, hein? Um abraço, Milton. Abraço, meu querido. Vamos embora, vamos cantar com o Edu Souza. Isso aqui é repertório de final de ano. Eita! Essa é para você, José. Quero ver sofrer tanto por tu querer, mentirosa e mentirosa. Não vejo mais aqui, nunca mais. Quero entender de meu coração sofrer tanto por seu falso amor, mentirosa e mentirosa. Não vejo mais aqui e nunca mais. Ah, me abraçou.
esquecias que seu amor era só levar a mim. Mentias quando eu leria e a minha hora era só levar a ti. Mentias quando me dizias me destroçasse meu pobre coração. Mentias quando eu teria me destroçasse coração. Pois mentira. Un día cabeza rodó, siempre recuerdo de esa, recuerdo lo que pasó. Quieres dar aquí esa marica, y mi cabeza rodó, todo ya quiere probar. Su amor, no me alcanzas de mirar. O la niña de Gisela, de su forma de mirar. O la niña guardando mela, de su voz de sensual. Morenita e tisera de sua forma de mirar. Essa mulher traçoeira que é essa bandoleira que é essa bandoleira que é essa bandoleira que é essa. Essa que mulher traçoeira que é essa bandoleira que é essa bandoleira que é essa bandoleira que é essa. Essa que mulher traçoeira. Irmão, agora que ele quer a vida desigual, mas tem que saber que não é assim. A vida é doçura, e eu sou um momento todo aquele que vem na vida é cruel. Saber que não é assim, a vida é doçura, e tudo ele passará. Pra quem chora, e na vida é seu carnaval, e o gostoso ele vem cantando. Oh, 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 ah. Pra quem chora, e na vida é seu carnaval, e o gostoso ele vem cantando. Para comigo, ativa o web também. Vontade de dançar. Eita, arriba, muchacho. Eu quero mandar um abraço bem carinhoso aqui para as Marias, Maria Tereza, para Maria, para Socorro, para Cícero, tá? Um abraço para a família França, que eu tenho maior carinho. Clau Bragada, essa cantora maravilhosa que eu encontrei hoje lá no Nova Esperança. Clau, beijo para você, sucesso aí nas lives, viu? Minha prima Joselma, um beijo mesmo para tu. José Aldo, um abraço para você. Tá, Ferdinando aqui marcando presença. É caceteiro esse cabra, viu? Tem a parede não, menino. Socorro França, fazia tempo que a gente tinha se visto, hein, Socorro? Um beijo pra tu. Quinho Ramalho, o programa de hoje tá show. Obrigado, Mema. Muito obrigado mesmo. Pena que eu não estou dançando. Tudo tem seu tempo, né, Joselma? Logo, logo a gente vai estar, tá? Um beijo bem grande pra você e toda a família. Renato Satti, eita, grande artista, grande músico. Um abraço pra você. Gente, ó, pra falar em Renato, eu quero... É, deixar aqui expressar o nosso sentimento, né? A família. Família Cavalcante aqui em São Caetano, Dona Celina se foi, né? Ontem, no dia 8, a nossa eterna primeira dama, né? Dona Celina, aos 92 anos. Então, a família Cavalcante, sintam-se abraçados. Temos o maior carinho por vocês. Muito obrigado e que descansem em paz, viu? Grande mulher, grande guerreira, fazia parte do grupo da terceira idade Viver Feliz,
Muito obrigado pelo seu carinho sempre e todos vocês que fazem o Viver Feliz nessa grande homenagem que foi ontem à dona Celina Cavalcante. Um beijo bem grande. E também ao pessoal de Itacaimbó. Gente, que tristeza que foi ontem, né? Antes de ontem, o acidente com o comerciante, né? Com o rapaz e com as suas duas sobrinhas, né? Não, uma era enteada e uma sobrinha. Já imaginou que perda grande para essa família, que sofrimento para essas mães perderem seus filhos, né? Duas crianças, um rapaz, num acidente, uma irresponsabilidade na BR-232, ali próximo à Chesfe. Então, Papai do Céu, São Cristóvão, né? Protegei nossos caminhoneiros, as pessoas que estão nas estradas viajando. Tenham mais atenção, né? Mais cuidado. Quando você dirigir, não dirija só para você. Dirija também pensando no próximo, porque acabou nessa fatalidade, né? Um jovem com duas crianças, a cidade de Itacaimbó em luto e todos nós, Cachoeirinha, São Caetano, Caruaru, Belo Jardim, Pesqueira, quem assistiu ficou todo mundo de luto. Todo Nossa, mundo lá em Pesqueira foi, o pessoal, todo mundo ficou muito comovido com a situação, triste, foi porque, muito triste. Gente, olha, quando uma mãe perde um filho ou mais de um filho, todos nós perdemos. Quando a gente perde a mãe, nossos amigos também se sentem órfãos. Então é uma coisa muito séria, né? Quero também deixar aqui meu pesar para o pessoal da família da criança no Alto do Moura, né? Não vamos julgar, não quero julgar nem a mãe, nem a companheira da mãe. Quem tem que julgar é a justiça. Mas, meu Deus, que tristeza. A que ponto nós estamos chegando? As pessoas executando crianças. Já não se pode nem executar adultos, nem ninguém, nem idoso. E até as crianças sendo vítima de adultos, de pessoas com suas consequências, que a gente não sabe o que que leva a isso. Pelo amor de Deus, gente, se apeguem mais a Deus, pelo amor de Deus, é sério, tá? Tenham mais fé no coração, seja mais família. A família é a nossa fortaleza e de repente a gente vê isso acontecendo dentro da família. Então vamos parar para pensar e será que eu estou fazendo certo? Será que você se escondendo às vezes dentro de uma igreja está certo? Porque tem pessoas que vivem na igreja e estão se escondendo ali. Mas eu quero ver no dia a dia, tá? Nas suas ações. Tá? Deus deixou aqui o amor. O amor. Se a gente amar ao próximo como a si mesmo, gente, tudo vai fluir. Tá bom? Então quero deixar aqui o meu pesar em nome do programa aqui, o Ramalho, da Ativo Web TV, para essas famílias que perderam essas crianças, que perderam adultos, que perderam idosos. Quanta dor no coração. A gente que assiste, a gente chora em casa. Porque é como se a gente estivesse passando em nossa família. A pandemia está aí, quase 2 anos de pandemia. A lição está aí, o dever de casa. Tem pessoas que não estão nem aí para a vida. A vida é tudo importante que Deus deixou para a gente. E está aí essa pandemia. Pessoas passando por ela, perderam tantas pessoas e ainda não aprenderam, né? A valorizar o ser humano, né, Edu? Infelizmente a gente vê que tanta coisa aconteceu de ruim, tanto exemplo negativo, e algumas pessoas não param para pensar que ela ainda faz parte dessa realidade. Ela não está migrando para outro planeta, ela está dentro do país, dentro do Brasil, dentro do continente sul-americano, que é onde hoje se concentra todo esse desmantelo da doença, do foco ainda da pandemia. Então isso tudo ainda é real, isso não é uma coisa que a gente viu em um livro de história. A gente está vivendo, e muitas pessoas, inclusive nos eventos mesmo, alguns eventos eu tenho observado, e até eu chego ao pessoal, gente, vamos ter consciência, vamos usar máscara, vamos se proteger e proteger o próximo, porque essa variante está aí, ninguém sabe o que é que ela pode acontecer, porque é algo incerto, algo novo ainda. Então, muitas pessoas não levam, não entendem o mal. Acredito que não entenderam tudo isso que está acontecendo ainda. Eu acho que falta a consciência das pessoas, porque a gente voltou a tocar, graças a Deus. Estamos tocando, mas as pessoas precisam se conscientizar que se não se organizarem, volta tudo para a estaca zero. É verdade. E não depende do Edu Souza, do Quinho Ramalho, do dono do lanche, do estabelecimento, do bar, ou do contratante da festa. Depende das pessoas se organizarem. Então, se as pessoas não se organizarem, elas mesmas vão perder, não só elas, mas elas vão acarretar uma classe inteira. É verdade. Que é o músico, é o cara do violão, é o cara da sanfona, é o cantor, é o do bar, é o garçom. Então as pessoas têm que ter essa consciência. Verdade. Onde vem a aglomeração, procura evitar estar sem máscara.
e procurar usar o álcool em gel e ter esse cuidado, né? Porque não é só de hoje que a gente vai ter a festa, não é só hoje, a festa tem hoje, tem amanhã, e para a gente ter essa sucessão de carnaval aí, que a gente já está falando em carnaval, de São João do ano que vem, precisa da organização das pessoas. Então, peço a todos vocês, tenham consciência, usem máscara, procure evitar, se tiver achando que está adoentado, alguma coisa, não vá para o evento, não vá para as festas, porque depende de você, depende das pessoas, de nós, de todos nós. Com certeza. Quero mandar um abraço para Socorro França, um beijo para tu, Socorro. Neves, muito obrigado. Márcia Santiago, Paula Santana. Eita, é verdade, é um caso sério, passando dos limites. Nossa, será que essa pandemia não serviu de lição de vida? Meu coração dói ao ver essas coisas acontecendo. Realmente, Paula, beijo para você, bem grande, viu? Lila Ramos, muito obrigado. Alô, Lila, abraço para minha querida e minha amiguinha Lila, daqui de São Caetano. Um abraço para ela, para sua mãe, para seu pai, suas irmãs. Um abraço para todos vocês que sempre têm uma amizade. São Caetano tem um carinho grande por você. Nossa, São Caetano, me sinto em casa. Eu estou em casa, São Caetano. Com certeza. José, um beijo para você, para Elisa, para todo mundo aí. Tá? José Fortunato, meu irmão Maletinha. Maletinha, um beijo para tu, viu? Deus te abençoe nas estradas da vida. Nice Santos, muito obrigado. Quinho Ramalho, a internet tá lenta, mas o programa tá bom. Obrigado, meu rei. Ativa Web TV e Quinho Ramalho, junto e misturado. Tem a pareia não. Obrigado, viu, gente, pelo carinho. Rita Bezerra, Márcia Santiago, Clau Bragada, adorei te ver hoje. Um beijo, viu? Milton Flávio, lá de Pesqueira. Alô, Milton! Esse cara é forte. Um abraço pra você, meu querido. E também pra Paula Santana, né? A Paula Santana. Da Forrozão Capim de Cheiro. É, abraço. Namorada de Maico. A namorada do Maico aí. Abraço pra você, viu? Ela tá falando aqui. Muito obrigado por suas palavras. Você é uma cantora falando assim, rapaz. Eu fico até envergonhado. Coisa boa, né? Grande profissional, viu? Renato Sati, um abraço pra tu, viu? Muita gente aqui marcando presença. Gente, ó, quem eu não consegui falar o nome, tá? Quando eu chegar em casa eu respondo e agradeço a todos vocês, porque eu quero aqui escutar mais um lançamento de Edu Souza para depois a gente encerrar o programa, beleza? Eu vou cantar duas músicas aqui que eu acho que você vai gostar. É de um ritmo que ficou muito popular na década de 90. Beleza. E a banda Calypso estourou depois, logo em seguida. E vem, tá aqui, ó. Vamos embora. Escuta só, recordar. Sei, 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 agora eu sei. E todo meu amor pra você eu entreguei. Tudo eu lhe dei, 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 dei. Tudo eu lhe dei. E todo meu amor pra você eu entreguei. Não me faça triste assim, eu amo você. Jamais pensei em te perder. Eu quero você. Agora eu sei, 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 sei. Agora eu sei. E todo meu amor pra você eu entreguei. Disse adeus e me deixou. Ah, como eu quero.
seguindo a caminhar. Não me canso de esperar o amor que me deixou e nunca mais voltou. Eu quero que volte aos braços meus o amor que um dia disse adeus e me deixou. Ah, como eu quero achar o amor que um dia me deixou. Ave Maria, que viagem maravilhosa com Edu Souza e o pessoal marcando presença. Gente, ó, quero mandar um abraço carinhoso aí para o palhaço Chulezinho, que está em São Paulo, em Diadema, no circo. Um abraço, palhaço Chulezinho, e o meu amigo William Silva, Adaci Souza. Minha mãe. Aí, alô mãe, chegou. Eu sabia que ele ia falar aí, chegou. Um abraço bem carinhoso para você, foi um prazer conhecer vocês na churrascaria de Luciano, viu? Venham mais pra cá e tragam agora também o nosso amigo Ferninando. Ferninando, acertei. Antes da gente encerrar, vamos chamar ele pra dar um alô aqui também pro pessoal do Pesqueira. É, rapaz, é. Não, menino. Dá, a gente vai... Ô, Maico, dá mais um intervalozinho aí, bem rápido, pra gente, pra ver se ele entra aqui pra dar um alô. Vem pra cá, chega. Você mesmo. Puxa aí um pouquinho pra lá, pro lado, pra ele entrar aqui. Dá pra entrar aqui, né, Maico? Pode vir. Fica ali. Tá no ar? Vamos embora. Mais um cantor chegando. Ferninando Ferreira. Vamos embora? Opa, boa noite. Boa noite, obrigado por ter vindo, viu? Eu que agradeço. E trazer esse cantor maravilhoso. E vim acompanhar o meu amigo Edu Souza aqui. Obrigado, dar uma força pra ele. E desde já agradeço a você por ter feito o convite para o nosso amigo aqui, né? Muito bem. Que é um incentivo a mais pra galera que trabalha na área que ele trabalha, né? E falta, eu vejo assim, no meu ponto de vista, que falta um pouquinho mais das pessoas olhar bem para esses profissionais, né, que são ótimos e que animam. Isso anima muita gente. Ele é de uma alegria uma parte, pesqueira, né? Nossa Senhora. E muitas vezes estava em casa ali só pensando no que a gente vê na televisão, né? É verdade. E muitas vezes chegava a notificaçãozinha lá, aquele toquezinho lá, o sininho lá. Verdade. É das lives do nosso amigo. É um dos seguidores da live desde o começo. Vamos cantar? Vamos embora. Um abraço para o pessoal do Mercadinho São Lucas, né? Um abraço aí para minha Lucas família. Lucas é teu filho, é? É, Lucas é meu filho. Então, um abraço para a Cristina, sua esposa e toda a família, viu? Meus amigos aí, um abraço. Assim, cada um vai pro seu lado. Está desfeito, não tem jeito, um encanto foi quebrado. Não tô afim de amar sem ser amado. Eu não aceito no meu peito um amor despedaçado. Você não soube entender os meus apelos. Apaixonadamente me entreguei em suas mãos. Mas foi inútil dizer, tô proibido a você. É o meu perdão, joga com o contato no teu coração. Vai ser inútil dizer, tô proibido a você. Não vou te dar meu perdão. Hey, cristal quebrado não cola jamais. Sonhos feridos. Não cura, não sai. Melhor te esquecer.
Apaixonadamente me entreguei em suas mãos. Pois é inútil dizer, e tudo foi sem querer. Agora quer meu perdão, joga a culpa no coitado do seu coração. Mas foi inútil dizer, tô proibido a você, não vou te dar meu perdão. Ei, cristal quebrado não cola jamais. Sonhos feridos não cura, não sai. Melhor te esquecer, eu não volto atrás. Baby, eu juro, te amar nunca mais. Cristal quebrado. Aí, rapaz. O William Silva, Edu, é bom demais quando estás em Belo Jardim. Eu vou para uma festa dele, eu e meu amigo Sandro, William Silva. Alô, William Silva, aquele abraço, meu querido. Gente boa. Roseane Rossi tá mandando um abraço para vocês também. Alô, Roseane, aquele abraço. Muito bom a galera marcando presença aqui. Joselma, um beijo para tu. Socorro França. Muita gente, Humberto Caetano, Adaci Souza, mãe do nosso Edu Souza, tá? Joselma, Humberto Caetano, muito obrigado pelo carinho de vocês, tá? Meu irmão Maletinha, que tá lá no, na churrascaria do Naldinho, muita gente marcando presença. E o lançamento, que tem mais um lançamento, né? Vai? Sim, sim. Com você agora. Essa aqui a gente lançou. Fica à vontade, fica aí. Fica aí com a gente. Quero mandar alô pra minha mãe, minha filhinha Alana, que tá assistindo certo. Em casa. Cadê? Onde é que eu tô? Aqui. Aí. Alô, Alana, um beijo de papai. Um beijo. Só tem um, é? Tem Alana, tem Cauã, meu filho. Sim. E tem Renan. Beleza. E, mas quem tá assistindo agora é Alana e Cauã. Eu acredito que Renan não sei. Beleza. Mas um abraço pra ele também. Mas um alô pra Alana, que tá assistindo. Ela é minha filhinha, vai ser artista. Certo. Ela é cantora, tem coisa teclado boa. Já, tem um violãozinho também. Mas qual idade? Ela tem 4 anos. Olha só que massa. Ela compõe, ela faz harmonias. Que ela legal, cria. Rapaz. Também para minha esposa pra Sandy, tá aí assistindo. Um abraço para você, minha querida. Um beijo, beijo forte. E minha mãe, minhas tias de São Paulo também estão assistindo, acredito eu, lá em Pesqueira, que vieram de São Paulo visitar aqui o interior. Coisa e boa. Estão aí com a gente. Vamos lançar. Essa aqui eu lancei já há um tempo. Mas eu vou recordar um pouquinho. O nome dessa música é No Silêncio da Noite. Ao vivo é assim mesmo. Nossa,
sumindo, me consome. E ao da madrugada pego o telefone, apago as mensagens e esqueço de vez o teu nome. No silêncio da noite a lembrança é demais. Ninguém é capaz de amar como eu te amei. No silêncio da noite olho as luzes da cidade, pois a tristeza e a saudade é noite e dia me atormentar. Noite e dia me atormentar. Noite e dia me atormentar. Essa aí mais um lançamento, né? Essa aqui é um lançamento. Mas exclusiva não. Essa aqui eu já cantei em alguns lugares. Certo, mas ela é muito bonita essa música também, viu? No Silêncio da Noite. Autoral. Autoral aí. E já estão registradas na Biblioteca Nacional. Coisa boa, né? Que maravilha, né? Eu vou fazer aqui um agradecimento aos meus patrocinadores enquanto você pensar aí numa música pra gente encerrar esse programa dessa noite maravilhoso, beleza? Vai ensaiando. Vamos encerrar com a exclusiva, exclusiva. A exclusiva. Isso, massa. Vamos embora. É autoral lá. Gente, ó, um abraço bem grande para o pessoal da JL Camisaria, Cid Clay e Alexandre. Beijo para vocês. Farmácia Bom Jesus, Andernet Telecom, Buga das Coxinhas, DJ Neto Mário, Alfa Energia Solar, Dona Make, Sandra Viana, um beijo para tu. Magazine Noêmia, muito obrigado. Supermercado Talita, Movelaria Santo Antônio, Joeli Jeans, da cidade de Cupira, muito obrigado pelo carinho, viu? Farmácia São Caetano, Luciano Churrascaria, Leia Nascimento, corretora de imóveis, Caetano do Gás, Glória Day Cerimonial, Cláudio Construção, La Maiara Baby, Almeida e Ramos Odontologia, Panificadora Bom Jesus, Unidune, Auto VIP Associação, Cartão de Todos lá em Caruaru, Clínica Amor Saúde, Óticas Clara Visão e... Presentei Amor. Beleza? Queremos agradecer aí você que apoia a cultura, que faz a cidade crescer, e deixar o nosso carinho também para o Milton Flávio, né? Que é lá da Casa de Construção de Pesqueira. Paraíso, isso. É isso? Paraíso. Paraíso da Construção. Também para o Mercadinho São Lucas, lá na cidade de Pesqueira. Tá? Muito obrigado a toda essa família maravilhosa, tá? Que está aqui em São Caetano com a gente. Para música, para alegria, para arte, não existe fronteira. O que eu desejo para esses dois amigos aqui é que chegue em casa numa boa, porque a melhor coisa de uma festa é quando a gente chega em casa, né, que sabe que tem pessoas lá nos esperando, né, pessoas que nos amam. Então, nosso muitíssimo obrigado a todos vocês que ficaram conosco até agora. O programa hoje foi maravilhoso. Todos são bons, gente. Agora hoje ultrapassou, a gente passou muita audiência, a gente cantando, conversando. Quero deixar todo o meu carinho a todos vocês. Maico, mais uma vez, muito obrigado, viu? Por estar aqui comigo nessa batalha. E vamos longe, viu, meu querido? Vamos longe, se Deus quiser. Um abraço para todos vocês que sempre estão aqui torcendo pela Ativa Web TV. Um beijo bem grande para São Caetano, para Pernambuco, para o Brasil. Meus amigos do circo, que bom que vocês estão de volta trabalhando. Que Deus abençoe, porque são famílias maravilhosas que precisam ganhar o seu din-din, não é isso? Então, aos músicos que estão voltando, tenham muito cuidado, muita fé, muita alegria. Usem máscara, tá certo? O cantor tá ali na frente. Mas os músicos que estão ali por trás, tudinho, quem puder usar máscara, né? Quem não estiver dançando ali, aquela coisa toda, bebendo na mesa, que tiver do nada, usem máscara. Os estabelecimentos que têm as festas, usem álcool em gel, tá? Vamos colaborar? Quem obedece, sofre menos, né? Se a gente tivesse obedecido desde o começo, aqueles 15 dias, né? E só ia ser 15 dias, aí passou 30, aí um mês, dois meses. Por quê? Porque, gente, a desobediência, né? Vamos obedecer para dar tudo certo, a gente não ter essa variante aí de volta e acontecer tantas coisas. Gente, quantas perdas, meu Deus, tá bom? Então, eu quero agradecer a Deus mais uma vez por esse programa lindo. E antes dele encerrar aqui, eu quero fazer a nossa oração que a gente sempre faz, né? A oração do Papa, beleza? Não poderia esquecer nesse momento... Em nome da família Cavalcante, família do seu Humberto, família da Dona Celina, tá? Familiares também da menina lá do Alto do Moura e os familiares das vítimas lá em Itacaimbó. Então, um beijo para vocês. Rezem comigo vocês aí em casa. Senhor, é com muita tristeza no coração que suplicamos pela tua misericórdia.
Curai as pessoas que estão nesse momento implorando pela vida e implorando a tua misericórdia. Meu Deus, pedimos perdão pelos pecados cometidos e pela blasfêmia contra o Espírito Santo. Vem com teu espírito de cura e libertação. Volvei teu olhar sobre a humanidade. Nós precisamos de ti, Senhor. Esmaga esse vírus que tantas vidas já levou. Que o mundo reconheça que só o Senhor é Deus de poder e glória. Oremos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Tá? Que a oração do Papa entre nos seus lares. As pessoas que estão nesse momento nos hospitais, que estão nas BRs, caminhando de uma cidade para outra a pé. Né? Pessoas que estão debaixo dos viadutos, tá? Que estão na zona rural, às vezes sem um cobertor, sem uma roupa. Tem muita gente sofrendo. E alguns seres humanos fazendo manifestações, brigando por A e por B. Gente, respeitem o voto das pessoas, tá? Respeitem quem vota no A, quem vota no B, no C. A democracia está aí. Temos que respeitar, certo? Com toda essa força e essa garra que vocês vão para a rua fazer manifestação, lutem pelo amor, façam caridade. Amanhã, compra uma cesta básica, vai levar para uma família que está precisando. Tu não sabe o quanto teu coração vai ficar aliviado, beleza? Servir é a tarefa das grandes almas. Um beijo no coração de todos vocês. Que Deus abençoe. E vamos encerrar agradecendo a esse grande artista, Edu Souza, da cidade de Pesqueira. Muito obrigado, Edu, por ter vindo aqui no programa. Né? São 76 quilômetros, viu, gente? 76 quilômetros de Pesqueira até São Caetano. E ele não mediu esforço para vir aqui, para cantar, para levar alegria para vocês, para levar a palavra de Deus, porque cada pessoa que canta leva em ritmo de oração até vocês. Então, meu muitíssimo obrigado a Ferninando, acertei o nome? Tá? Ferninando. A essa família maravilhosa, ao Edu, voltem sempre que quiser, o programa aqui, o Ramalho está de portas abertas. Muito obrigado para vocês, comerciantes, que apoiam a cultura, né, que vê o nosso lado como artista. Isso é muito importante. Viu, gente? Um beijo no coração de todos vocês. Com a palavra, Edu Souza, para se despedir de todos vocês também. Eu quero agradecer, Quinho, pelo convite, quero agradecer ao nosso parceiro Maicon, pela reciprocidade maravilhosa, o cara muito parceiro, ligou para mim, me recebeu super bem aqui, fazendo um trabalho ímpar aqui, maravilhoso, tá de parabéns, quero agradecer Ativa Web TV, tá de parabéns mesmo. Agradecer também o meu amigo Ferninando, que me deu a força para estar aqui hoje, para me ajudar. Esse é um cara que acredita no nosso esforço, segue. Eu sempre falo, o patrocinador oficial do Edu Souza. Que coisa boa. E veio comigo aqui para conhecer seu estúdio, seu programa. Agradecer a ele. Agradecer a todos vocês, internautas, que comentaram, deixaram suas palavras, que compartilharam com a gente esses momentos de música aqui, de alegria. Quero agradecer primeiramente a Deus e a tudo isso que está acontecendo na nossa realidade agora dos artistas, que a gente está tocando, todo mundo, graças a Deus, está com seu espaço. E a gente, eu até costumo brincar, dizer que é uma lua de mel que a gente está passando, os artistas, porque a gente está tocando, todo mundo está tocando e as casas estão cheias. Então agradeço também muito essa situação boa, favorável para a classe artística que a gente está tocando. Me fala onde é que você vai estar amanhã. Fala aí. Amanhã quero convidar todos vocês de Pesqueira e região, quem quiser de São Caetano ir para lá também. Beleza. Eu vou estar lá no shop.com e um arretado em Pesqueira. A partir das 20 horas estarei fazendo lá uma música ao vivo com teclado, com violão. A partir das 20 horas, amanhã, no Arretado e o show.com em Pesqueira, lá no Shopping Rosa. É um lugar muito bacana, turístico. Quem estiver visitando Pesqueira, pode ir lá e conheça o Shopping Rosa. E no sábado eu estarei em São Bento do Una, de manhã, pela manhã. Maravilha, terra estarei de Pete Almeida, um beijo. De Alceu Valença. Alceu Valença. E à noite estarei em Cachoeirinha, fazendo o forró do Dadá, lá em Cachoeirinha, fazendo uma festa muito boa lá. Convido a todos vocês. E um domingo a gente está negociando aí para fazer lá no Espírito Santo. Aí tem negociação. Beleza. Mas desde já convido a todos para sexta-feira, lá no Shopping Rosa. E no sábado em São Bento do Una, pela manhã. E vai ser no centro ali, eu não sei exatamente o lugar. E à noite em Cachoeirinha. Maravilha. E quero mandar também um alô para o pessoal da MUSP, da Associação dos Músicos de Pesqueira, que a gente até nem comentou. Isso. Eu ia falar aqui, quero mandar uma alação.
Eu sou tesoureiro. Tesoureiro. Quero mandar um alô para o presidente Eduardo dos Teclados, o vice Buiú, e o nosso secretário Edson Mascarenhas. E eu sou tesoureiro. Então, deu o meu WhatsApp para esses artistas lá do Pesqueira, para a gente trazer mais gente de Pesqueira para cá. Sim, sim, vamos sim. E eu quero saber agora do meu amigo aí, se ele gostou de São Caetano aqui do programa. Ah, cara, eu adorei aqui. Pela primeira vez num programa, né? Mas eu achei assim, você apresentado desenrolado, perdido. Muito obrigado. Eu gostei muito, adorei pelo convite feito do nosso amigo aqui, merecedor, né? Tudo com isso. Com certeza. E agradecer de coração a você. Obrigado você, viu? Valeu. E mandar um alô aí, porque a gente mandou, ela não viu, pra minha esposa Sandriane, tá assistindo. Eita, Sandriane, ela não viu a gente dando um alô pra ela. Disse, vozinho. Então, rapaz, tem que terminar o programa em grande estilo, né? Sandriane, um abraço bem carinhoso pra você. Toda a turma de Pesqueira de São Caetano, aqui da região, um beijo de Quim Ramalho, de Edu Souza, de Ferninando e todos vocês aí, tá bom? Vamos lá. Muito obrigado por ficarem comigo até agora nesse momento e até a próxima quinta, se Deus quiser e assim permitir. Próxima quinta vai estar comigo aqui o poeta João Quaresma, da cidade de Tacaimbó, viu gente? João Quaresma, beleza? Tchau, tchau e até a próxima semana, se Deus quiser e assim permitir. Lembre-se, servir é a tarefa das grandes almas. Quem não vive para servir, não serve para viver. Beijos! Lindas palavras. E essa aqui vai estar nas plataformas digitais, no YouTube, nosso canal. Quero mandar um alô para a Ativa Web TV. Uhul! Obrigado! Valeu! Obrigado. Vamos embora com Edu Souza. Obrigado, senhor. Veio cibernética, mas se tornou real, com um corpo e um sorriso ardente, tipo um tiro fatal. Nossos corpos se encaixam, feito roupa na gaveta. Nosso amor tá embalado, bem mais rápido que o cometa. É feito mel, é feito mel. Teu beijo me alimenta no quarto de motel. É feito mel, te vejo em paraíso, me sinto quase no céu. Eu sou Rosa. Mas se tornou real, com um sorriso e um corpo tão ardente, tipo tiro fatal. Nossos corpos se encaixam, feito roupa na gaveta. Nosso amor tá embalado, bem mais rápido que o cometa. É feito mel, é feito mel. Teu beijo me alimenta no quarto de motel. É feito mel, te vejo em paraíso, me sinto quase no céu. É feito mel, teu beijo me alimenta no quarto de motel. Maravilha, obrigado, viu, gente? E o pessoal que entrou aqui de última aqui, José, um beijo, parabéns, Sandriane, entraram no finalzinho. Ela viu agora o alô, tá vendo? Oi, alô agora, valeu, Sandriane, obrigado, audiência total, o pessoal de Luciano Churrascaria, Naldinho Churrascaria, obrigado. Alô, Naldinho! Vamos embora, tá bom. Gente? Muito obrigado, tchau, gente. Até a próxima, se Deus quiser e assim permitir. Tchau, tchau.